Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meus queridos irmãos e irmãs, o Evangelho de hoje, que conclui o discurso do Pão da Vida, dá uma guinada bastante interessante. Jesus até agora falou de pão. De repente, ele começa a falar de carne e de sangue. Vejam que aqui, então, começa a aparecer mais claramente a natureza sacrificial da Eucaristia. Ou seja, quando você separa a carne de um sangue, é porque você está sacrificando aquela vítima. Jesus aqui nos coloca diante de uma espécie de aparente contradição, um paradoxo. A vida é adquirida, mas é adquirida perdendo. Nós precisamos, de alguma forma, morrer, separar carne e sangue, para ter vida em plenitude. Em que sentido isso? Veja, Jesus diz: eu vivo pelo Pai. A vida verdadeira, a vida secreta que as pessoas que estão ali ao redor não enxergam, é a vida que ele recebe diretamente de Deus. Assim como nós temos nossa vida biológica, Jesus, Deus encarnado, recebe uma vida secreta, a vida que vem do Pai. Pois bem, Jesus está disposto a morrer, a perder a sua vida biológica para expandir, para difundir, para derramar a vida divina sobre nós. É como um recipiente, um frasco que contém um perfume maravilhoso que, quebrado, espalha sua fragrância em toda a casa. Jesus irá morrer na cruz. Ele começa, então, a dizer com toda clareza: carne e sangue, entrega. Pois bem, quem comer a sua carne, quem beber o seu sangue, a minha carne é verdadeira comida, o meu sangue é verdadeira bebida. Ele está dizendo que no seu sacrifício da cruz, nós encontramos ali uma fonte de alimento. Uma fonte de alimento que nos dará uma vida eterna. E aqui o grande mistério pascal, que é exatamente da morte biológica de Cristo, brote para nós a vida eterna. É algo impensável. Como é que, perdendo a vida biológica, a vida de Deus se espalha e se expande para todos nós? É exatamente porque Jesus tem uma fonte de vida secreta, uma fonte de vida que somente quem tem fé consegue enxergar. Ele vive pelo Pai. Ou seja, ele está tão unido ao Pai que o Pai, que é o vivente, dá a ele a mesma vida divina. Então, naquele homem Jesus se esconde a vida do próprio Deus. E se nós matamos o homem Jesus, separamos sua carne e o seu sangue, aquilo que parece um fracasso e uma derrota, Deus irá transformar em vitória. Porque esta vida vai manifestar a sua verdadeira natureza, a natureza do amor. Portanto, escondido nos versículos deste Evangelho, nestas últimas frases de conclusão do discurso do Pão da Vida, nós encontramos aqui, ali nas entrelinhas, o amor com que Cristo nos amou. Nós vemos ali o sacrifício. Nós vemos a Páscoa, o sacrifício da cruz. E aqui, então, nós nos recordamos lá do início do capítulo, quando São João anota, sabiamente, que estava próxima a Páscoa dos judeus. Próxima a Páscoa, próximo o sacrifício do Cordeiro. Portanto, tudo isso aponta para o sacrifício da cruz. Quando nós comungamos e recebemos a Eucaristia, nós recebemos Jesus ressuscitado, que já não sofre mais, mas
participamos daquele sacrifício da cruz, daquele amor infinito que se derramou sobre nós. E como Ele tem uma fonte secreta nesta vida e neste amor eterno do Pai, nós temos uma fonte secreta nele. Ele vive pelo Pai, nós vivemos por Ele. Deus abençoe você. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.